meia-noite, gente. Duas horas e dois domingos, gente, do dia 1º de janeiro de 2021, gente. Eu tenho outros vídeos já preparados para soltar para vocês, mas quando você assistir esse aqui, provavelmente eu já liberei os outros, certo? Mas esse ano eu prometi me dedicar mais a mim, cuidar mais da minha saúde, etc e tal. Eu tenho que emagrecer um pouco, então primeiro vou cuidar da minha saúde, aí depois eu me preocupo com os vídeos, viu, gente? Aí vou caminhar, tá bom? E a hora que eu chegar, edito os vídeos e publico pra vocês, ok? E eu também gosto de ir agora, gente, porque senão depois fica muita gente lá no lago, etc e tal. Não vou colocar nem esse brinco aqui, desse lado aqui. Esse aqui tem que ficar aqui durante um mês. Não vou colocar aqui não, porque depois com fone fica pressionando minha orelha e fica ruim. E eu gosto de ir escutando música também, gente. Até daqui a pouco. Tem uma tartaruga ali, gente. Vou mostrar pra vocês. Pulou na água, bosta. Lá, gente, ó, tem uma tartaruga. Mas, ó lá, pulou na água. Já era. Eu chego perto dela e ela foge. Não adianta. Meio impossível pegar ela. Aqui, gente, eles colocou esse... essa estrutura aqui, ó, que eu nem sei pra que que é. Mas tem um fiozinho ali em cima. Deve ser pra colocar a câmera aqui. Ou o que que é, não sei. Enfim, hoje é dia 1º. 1º de janeiro de 2021. E olha ali, gente, que bonito. Eles pintou lá o terceiro negócio ali, ó. Do lago aqui, dos banheiros, né? As portas dos banheiros tá até fechadas, gente. Isso é bom, porque os banheiros lá dentro dá nojo. Nossa, esses dias me deu vontade de mijar. Eu entrei ali dentro. Pelo amor de Deus. Um horror. O do meio ficou rosa, gente. Ó, mais rosa ainda. Achei lindo. Vou chegar até um pouquinho lá perto pra vocês verem. Que eu achei lindo. Eu amo rosa, né? Olha, coisa linda. E a porta dali tava fechada. E é assim que tem que ser mesmo. Porque tá dando nojo lá dentro. O povo não respeita, não valoriza nada os banheiros. Tem que ficar fechado mesmo, bem feito. Aqui de trás de mim é onde eles estão construindo ali. Um arquibancada e um banheiro também. Eles estão lá trabalhando, nem dá pra filmar lá. Eu vi uma patinha que deu cria. Vou ver se eu consigo mostrar ela pra vocês. Pera aí. Ali tem dois patinhos. Chegando perto deles. Essa daqui já é minha sétima volta e meia. E aí... estão gordinhos, hein? Estão sendo bem alimentados aqui. É aqui no Parque dos Lagos de Frutal, Minas Gerais, gente. Eu queria achar a patinha, que estava cheia de patinha. Mas ela deve estar escondida. Ali tem mais, tem uns lá, ó. Cadê a irmã de vocês, cheia de patinha? Vou atrás dela. Ah, eles estão ali embaixo, mas eu acho que não vai dar pra vocês verem. Ó, tá lá de baixo. Aí eles aí. Ainda bem que esse telefone consiga aproximar bem. Cheio de patinho lá embaixo. Aí eles aí. Vai lá o tanto. É alguma que deu cria. Que gracinha, né? Olha que bonitinho, gente. Eu achei tão bonitinho.
E eles estão ali debaixo porque tá quente demais, né? Por isso que eles estão aí. Quer ver o tanque está longe, ó? Eu consigo aproximar bem, tá vendo? E eles estão lá embaixo. É isso, gente. Aqui é aquela parte do lago onde tava seco, bem seco, tá vendo? Tem até bastante água aqui agora em vista do que tava, olha só. Mas lógico, né? Precisa chover bem mais. Legal, né? Pelo menos encheu aqui um pouquinho mais.